Ô, fala aí, ô Flamenguês, o que que tu quer? Eu quero nada, pô. Tava só subindo aqui pra ir pra casa aqui, pô. Tá de boa. Ah, tá suave então. Pensei que você queria negociar, hein? Tá de... Nada. O coisa tá aí já, mano? O Pedro voltou, é? Mano, o coisa ele deu um tapa na minha cara e vazou fora. Ele vacilou comigo. Não tá dando as caras mais não. Falou que ia Ué. tá aí, né? Em 1 hora. Pô, esperando há 3 horas já. Tá. Não cola. É, ele falou que não ia entrar, eu não ia vir hoje aí na cidade, mano. Ele Sim, deu uma vim, viajada. vem. Eu tinha que pegar uma parada com ele, tá com ele os negócios aí, né, velho? É, tá com ele, só Então, com é ele mesmo. foda, tô Falou que tava sem. te devendo lá, né? 50 Tá pau lá. precisando de alguma coisa Não, aí, devendo velho. não, eu tinha que comprar um negócio com ele lá. Ah, tá suave, suave. Tá tranquilo, Tipo, né, cara? tranquilo, mano. Caralho, Isso tô bem aí. armado aí, mano. Tá bem Claro, armado, né, tropa. pia? Aqui é Hoje segredo, tudo a posso passar. polícia entrou aí metendo bala aí, cuidado aí, En mano. entrou Entrou, aqui mas a morreu. polícia. Pô, Entrou, mas quem que morreu vai também. lá na BR lá buscar minha moto? Nós matamos aqui, Na rapaz. passada lá, Cuidado na aí. Tem que passada. estar passando ali embaixo agora, um crossfox ali embaixo. Cuidado É, aí. mano, os caras acabou de me pegar e os caras fizeram resgate meu, isso, graças a Deus. Pode crer, nós. Aí, ó. Suave, falou. Tiver que levar os caras, eita, esses caras. Chegou uns caras do nada Aí, onde aí. nós, onde nós? Caralho, velho, tá cheio, mano. Eu tô jogando às Amizade, 11 qualquer da coisa aí, noite, só velho. dá um salve, escutou, morador? Demorou, valeu. Suave. Vambora, vambora, mano. Deixa eu ver aqui, eu tenho nada mesmo, né, mano? Ontem eu vendi tudo, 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 tudo. Tem nada, mas alguém me deu mensagem, deixa eu ver. Opa! Olha quem tá aí, mano. Deixa eu ver aqui. Será que a gente consegue pegar uns carros hoje? Falei com ele aqui se ele não tá querendo pegar uns carros hoje, velho. Deixa eu botar outra roupa aqui. Calma aí. Porra, eu gostei demais dessa daqui, ó. Essa do Manchester ficou top pra caramba, hein, mano. Ó. Sinistra, mochilinha, pá. Topzão, mano. Ninguém reconhece que é nós aqui, velho. Imagina. Todo mundo já sabe que essa porra dessa roupa aqui sou eu, velho. Os caras estão todos sem mercadoria igual eu aqui, velho. Caramba, tá ganhando dinheiro. Tem aquele cara lá da Inter, do vídeo de ontem. Ele Não, falou tu fala, comigo, mano. é, sim, é, tá surdo aí, mano. Putz, acabei de falar pro cara que eu tô aqui em casa, mano. Esses mano aí, ó. Tem que ficar esperto com esses caras aí, tio. Esse cara diferenciado. Olha o cara aí, ó. Beleza? Fala com o cara Polícia. aí. Polícia aí, mano. Polícia aí, ó. Fica esperto. Polícia, mano. Ó, polícia. Polícia tá aí no morro, velho. Subiu agora, velho. Deixa eu vazar, mano. É polícia mesmo? Polícia? Informação guardada aqui é Falaram ali que tem polícia subindo. Caralho, dá bem, mano. Só vazei. Tá certo, tio. Tá doida? Sabia, mano. Esse policial tava rodando ali, velho. E eu vou dar uma passadinha lá. Passar perto. Lógico que eu não tenho nada mesmo, né? Os caras lá estão muito, tá ligado? Muito armado, velho. Deixa eu ver, o cara tá mandando mensagem aqui. Falei pra ele lá na. Ixi, a polícia aqui. Puta que pariu. Não vai querer me parar, não, né, velho? Olha elas ali, olha elas ali. Eles é trouxão. Só dando a volta. É lá por cima, lá. Mas é por cima. Eles não vão entrar ali, sabe por quê? Eles estão só em um carro só, mano. A não ser que tenha mais carro, tá ligado? O foda é que eu tava comprando as paradas e esses caras vêm encher o saco. Aí é foda, mano. Ali é sinistro. Toda hora eles estão pintando ali, velho. É, esperar ali um pouco. Espera aqui na parte de baixo aqui, ó. Cheguei, você vê. Aí fica daqui assim, ó. Daqui você pega até um binóculo e fica olhando o morro ali, ó. Movimento ali, já era. Valeu aí, mano. Valeu. Deixa eu ver o que o cara respondeu aqui. Se a gente ia pegar alguns carros. Acho que sim, mano. Será que a gente consegue pegar um carrinho hoje? Um carro bom também? Vambora, vambora, mano. Tô gravando de noitaço aqui, velho. Vamos ver se vai dar certo isso aqui. Tem muita gente, mano. Mais de 70 cabeça, velho. Nossa, a polícia ali, velho. Nossa, eu tinha que avisar pros caras, velho. Nossa, a polícia lá. A polícia tá cercando, velho. Deixa eu ver, acho que eu tenho um contato de um. Já mandei a mensagem ali pra ele já, mano. Que a polícia tá querendo cercar eles lá. Ah, caralho, a rota ali, mano. O outro carro começou, depois veio a outra. Bora, vambora. Vamos pegar a ponguinha aqui. Minha mãe do céu. Quase que dá ruim já de primeira. Acho que é ele aqui, hein? É ele aqui? Ô, você que buzinou aí, velho? Oi? Não, tava testando a buzina aqui, mano. Tá, achei que tava me chamando. Não, de boa, de boa. Nem esse Nossa. idiota não, velho. Esse cara, mano, ele falou que é pra mim estar aqui, velho. Já tô aqui, velho. O cara tá voltando lá da casa do caramba, mano. Quando ele chegar aqui, ele me fala, velho. Enquanto isso, eu vou procurando os carros aqui. Quando ele chegar, a gente já mete doido. Esse vermelhinho aqui é caro, hein? Esse aqui é caro.
Eu tô achando que esse vermelhinho aqui dá pra ganhar uma grana, hein, mano. Minha mãe do céu! Caralho, velho. Você bateu no cara ali, irmão. Caralho, o cara tá bem, velho? Tá doido, mano. Tá bem, hein, irmão? Ai, ai. Ai, minha Eita, filha. Eita, porra. Ai, ai, ai. Ainda bem que o hospital tá ali, mano. Ai, ai. Caralho, eu quero que você se foda, não tem nada a ver com isso, tá ligado? Caralho, cara, te mandou você se ficar do caramba, velho. Bem feita lá, ele te xingou e acabou de bater no carro ali, ó, trouxão. Ai, ai. Samu tá vindo aí, Samu tá vindo aí. Ai, você chamou? Nossa, velho. Ah, tá aqui, chegando aqui. Uou! Caralho, Samu passou direto, velho. Olha os D. Tem um aqui. Deixa eu ver se tem gente aqui. Ixi, já era. O moleque vai ficar ali agonizando, mano. Eu não sou paramédico pra ficar ajudando ninguém, não, velho. Vambora, tio. Procurando um carro ali, mano. Uma coisa pra ele, cara tá vindo aí. Tá voltando. Já volta aí, cara. Fica aí. Fica nesse sol torrando aí, seu trouxa. Você vai ficar aí, você vai queimar aí, mano. Esse carro tá paradão aqui, vai ser ele, hein. Esse vermelhinho tá dando muita sopa, mano. Eu já até vou mandar mensagem pro motoclube aqui pra ver se os caras tão lá. Se os caras estiverem lá, já vai ser uma mão na roda, hein. Nada, acabei de vir da igreja aí, mano. Tô esperando o rapaz chegar, hein. Também gosto de ir na igreja, John, mas, tipo, eu... E de uma família bem humilde, tá ligado, né, mano? Vem da favela e nós se envolveu com algumas coisinhas aí. Pode crer, umas mas essas paradas aí é ilegal, mas parada é errada, cuidado aí, tio. Ah, tô ligado, né, mano? Mas tipo, de uma hora a gente tem que fazer, né, mano? Pra dar um dinheirinho pra nossa família, pá. Tá pode ligado? Crer, pão, pode de, pão nosso pode de cada dia. E aí, Tachuguinho, beleza, mano? E aí, Joe? Salve. Ai, pode ir pá, mano. Prazer, viado. Me chamo Roger, mano, mas você pode me chamar de Texuguinho, velho. É o nome que o pessoal me chama aqui. Pode crer. Então você faz os corre, então. O de Rosa? Pode ir pá. E aí, mano, mas você não tem nada pra desenrolar pra nós, não, mano? Falando aqui na boa, relaxa, mano, que aqui é tudo nós, você tá ligado. É, tudo parceria. Tem porra nenhuma, mano. Tudo que eu tinha já se foi hoje, velho. Putz, Jô, você não consegue nem fazer um corre pra nós? Eu pago até uma taxinha maior só pra tu pegar pra mim mesmo. Não, o cara que traz pra mim não tá aí não, velho. É o único cara que eu tenho contato, velho. Putz, mano, eu tô vendo em uma favela, mano, pra pegar com os mano, velho. Mas eu ia lá, os caras falaram que invadiram ela, mano. Eu falei assim, ah, nem vou colar, né? É, se for na outra favelinha lá do canto, lá é, mas eu acabei de vir pra lá, tinha os caras entrando lá. Eu tava chegando lá, os caras tudo na trocação, eu falei assim, ih, mano, vai moiar, eu corri, né, velho, senão... Senão ia tomar também. Pode crer, mas que eu tenho lá um pendrive, mano, se vocês quiserem um pendrive aí, tá. É, mano, pendrive? Mas sei lá, velho, eu não sei mexer com esses bagulho de informática não, mano, mas posso nem ver. Dá pra botar uma música dentro dele, pô. Ah, tô ligado. Aí pra vender essas músicas, você acha que dá um dinheirinho da hora? Ah, eu já não sei, mas os caras pegam pra botar a música. Agora vender a música. Ah lá, a polícia lá embaixo lá. Vamos ficar aqui tranquilo. Chegou dando drift já, ó. Mas e aí, você... A gente vai lá, pega e marca um dia domingo de manhã pra ir pra igreja. Bora fazer aí, um churrascão amanhã. De boa. Ir pra igreja. Mas o churrasco, será que vai dar bom? Deve dar. Todo mundo vai. Levanta a mão os três aí, vai. Levanta a mão os três aí. Os três, vai tu de azul, levanta a mão também, vai. Sabia, velho. Eu sabia que ia dar. Levanta a mão, dá espaçamento aqui. Dá espaçamento aí, vai. Sai de perto dele. Sai de perto do cabelinho vermelho. Vai pra lá, os dois. Nosso papo não é com vocês não. Vai. Não, cara. Vamos, filho. Vai, sai de perto daqui, vai. Meu papo é contigo, mano. Que é comigo, tio? Tio não, tu não tá falando com nenhum parceiro teu, beleza? Tranquilo, fica na moralzinha aí. Que papo é comigo? Fica na moralzinha aí. Tranquilo. Pegaram o RG do mesmo aí? Caralho, tio. Pode revistar aí, senhor. Tá tranquilo aí. Tenho nada não, sou homem de Deus. Tá fazendo o que aí, mano? A gente tava aqui, mano, conversando sobre fazer um churrasco. Beleza, véio, tu vai fazer o seguinte pra mim. Tu vai abaixar a mão e vai meter o pé daqui, beleza? Pode ir. Só isso que você vai fazer. Pode ir lá. Falou aí, mano. Vou estar pegando seu RG aqui, tá? Tranquilo. Que porra é essa, mano? Polícia Federal agora dá batida, mano. Tá pegando aqui no seu bolso? Tranquilo, senhor. Ponhão da Silva, é isso aí? É isso aí mesmo, senhor. Você está preso. Então, por quê? Você está sendo procurado pela Polícia Federal já faz um bom tempo aí. E pelo quê, senhor?
Chega na delegacia, a gente vai conversar. Ô, bora, senhor, vai, lá na delegacia, ó, só vou avisar aí que o senhor tá com todos os direitos estabelecidos aí pela lei e o senhor tá em custódia federal, ok? Correto, correto. Correto? O senhor tem, vai requisitar um advogado já ou não? É lógico, né, mano? Sei nem que eu tô sendo preso. Como é? O senhor falou aí, senhor? É lógico, eu não sei porque que eu tô sendo preso aqui. O senhor tá com mandado expedido aí, tá? Tudo vai ser explicado aí pro senhor. Tranquilo, correto, chegando tá, lá. Tá tranquilo saber. Lá? Vou fazer o seguinte, pariu, vai postar a cara, mano, lá na VTR lá, por gentileza. Correto. Bora lá, né, mano? O que deu aqui, mano? Até agora eu não tô entendendo nada. Vamos lá, guys. Ai, ai, ai. Tá colocando o senhor aqui na parte de trás aqui da viatura, tá, cidadão? Correto. Vou colocar o cinto aqui no senhor. Vamos lá, velho. Eles não deixaram nem eu tirar capacete, mano. Eita, pera aí. Isso aí, tá fazendo certinho. Oxê. Tá me prendendo dentro do carro. Os caras não sabem entrar no carro, mano. Meu Deus do céu, velho. Mano, o que que tá dando aqui, velho? Por que eu tô sendo levado, mano? Por que subir lá pra cima? O policial acabou de pedir pra eu descer. Então vou lá confirmar. Agora minha frente, passa. Ô, EB, sintoniza o radinho aí, EB, por gentileza. Passa na minha frente, viu? Eu vou levar... Rapaz, todo mundo com a arma pra fora assim, tá difícil aí. Caralho, que merda que tá dando aqui, mano. Pô, foda que a minha textura tá sumindo, velho. Ixi, isso é lag. Eu acho. Vamos ver no que deu isso aqui, mano. Que deu, velho? O que eu fiz pra esses caras tá me levando? O que eles conseguiram, mano? De prova, velho. De prova. Esses caras estão atrás de mim há tempo. Eu vi isso. Agora o que eu fiz há tempo? Vamos ver. Pode descer no laço, pode descer no laço. Ai, ai, ai. O que deu aqui? Que eu estou sendo preso. É pra sala de custódia aqui, senhor. Qual, senhor? Pode ser que ele não. Na penúltima cela aqui, cidadão, ó. Pode entrar aqui, ó. Correto. Apagaram a luz aí pra me meter porrada em mim, mano. Só pode. Vamos ver o que deu aqui, mano. Pô, precisa dessa 12 na mão, mano. Tô dentro da parada aqui, velho. Opa, cidadão. Tonhão da Silva, né? Correto. Vou tá pegando aqui a documentação. Vou tá conversando com o senhor aí, tá ok? Ok, senhor. Vamos ver, guys. É agora, hein? Vou ver pelo que, mano. Caraca, mano, que merda, que vacilo que eu dei, mano. Que eu tô tentando lembrar qual vacilo que eu dei, mano. Vamos ver aqui, mano. O carro não tem como ser, tá ligado? O carro é impossível ser o carro. Ou foi algum dos caras, mano. Algum daqueles caras que eu botei na mão as paradas e me caguetou, mano. O foda é se esses caras querem entrar na minha casa e verificar lá. Ainda bem que eu não tenho quase nada lá. Tem um pendrive e o dinheiro, velho. Ligaram a luz. Ué, a luz tá apagando e acendendo, mano. Que parada doida. Opa, cidadão. Correto. Peguei aqui a documentação do senhor aqui. Tonhão da Silva, identidade 61, QGG771, certo? Correto, senhor. 32 anos de idade. Vou tá desalgemando o senhor pra você tirar o capacete aí. Pra gente ter a informação do seu visual aí, tá certo? Pode tirar o capacete pra gente aí. Preciso te algemar de novo ou você vai se manter em... Não, precisa não. Tô calmo, senhor. Só queria saber o motivo, é isso. Não, eu vou estar te passando aqui. O senhor tem algum e-mail que eu posso te mandar aí, a cópia do mandato? Ah, no e-mail não tem não, senhor. Não uso isso aí não. Usa algum aplicativo, Xcord, algo do tipo? Eu posso nada, mandar nada. Não usa, né? Não, senhor. Tá certo. Eu vou estar lendo pro senhor aqui. Se precisar de alguma informação a mais, a gente procura algum outro jeito aí de conseguir te mandar a cópia do mandato, tá ok? Correto, senhor. Lembrando o senhor que estamos numa sala onde tem áudio e vídeo gravado, tá ok? Pra sua segurança, você pode ficar calado e tudo que você falar será usado contra você no tribunal. Correto, senhor. Mano, a luz apaga do nada, velho. Que isso, velho. Caralho, a luz apagou, mano. Tô pegando o documento aqui, senhor. Então, pelo Poder Judicial da Justiça Federal, Sessão Judiciária de Charmoso, Primeira Vara Federal Charmoso, tá certo? Correto. Pedido de prisão preventiva, número 2006-40-00-04567-0338-BC. Requerente Polícia Federal do Brasil Charmoso, certo? Sim, o acusado, Tonhão da Silva, mandato de busca e apreensão, número 91-00021-68545. Endereço, Comunidade Universitária, Residencial Universitário 3, número 1. Filha da mãe, Rafael Cardone, juiz federal da primeira vara federal de sessão judiciária do Charmoso, na forma da lei e por decisão proferida nos autos e epígrafe. Manda a qualquer autoridade policial a quem for apresentado, observando o disposto 5 do artigo X e X1
da Constituição Federal e nos artigos 243, 244, caralho, 245, porra, 246, 247, tá direto, 248, 49 e 250. 251, 252, 253, 254, e que vai o cumprimento de proceda a busca e apreensão na comunidade universitária e residencial, que é seu local. Quero ver vocês entrar lá, tio. Onde você, o senhor mora, certo? Sim, senhor. Do endereço de Tonhão da Silva, portador do RG 610GG771. Exatamente. Tendo por objetivo a busca de armas entorpecentes e busca e apreensão, inclui apenas como medidas preventivas. Aí, se o senhor tiver helicóptero, barco, imóveis, carro, casa e motos, tá ok? A gente vai estar fazendo a busca e apreensão também. Vou puxar aqui a motivação da busca, tá? É, isso seria importante. Pra te explicar melhor, exatamente, pra te explicar melhor o que você foi julgado aí, tá certo? Caralho, mano, os caras vão fazer busca na minha casa, eu tô ferrado. Tem um pendrive e tem a porcaria do dinheiro, velho. Tá bom, pelo menos a droga não tem mais, velho. Isso aí, pelo menos eu já caiu muito ali, velho. Aquele pendrive meto caô que eu faço que é botar música. Agora o dinheiro ferrou. O dinheiro... Ah, nem do pendrive vão cair, velho. Pois bem, só completando o documento, fica autorizado o arrombamento de cofres, baú e outro qualquer da mesma natureza. Caso não seja voluntariamente, serão abertos, tá certo? Correto. A presença de João Juiz para o ato é facultativa, podendo ou não a presença do juiz. Mas é de caráter motivo, obrigatório. Senhor? Vou ler pra você aqui. Só terminar aqui, eu vou ler pra você as motivações. Fala pra caralho, até agora não fala do importante. É caráter obrigatório o registro do vídeo, operação que está sendo gravada na atualidade, o mandato de busca e apreensão quando a mesma for realizada, tá certo? Tudo está sendo gravado desde o início tá, até mano, o final do mandato. Tá, mano, eu já sei disso tudo, okay? Velho. Eu quero saber o motivo. O senhor está sendo procurado e dado como busca e apreensão com tráfico de drogas, tá certo? Tráfico de entorpecentes, tanto na busca na Colômbia até você trazer os mesmos entorpecentes aqui para o Brasil, tá certo? Então seria um tráfico de drogas internacional. O senhor também está sendo julgado por roubo de carro, estelionato, no caso também desmanche de veículo, tá certo? Como assim, mano? Onde que venda esse cara de drogas, tudo? Como eu coloquei, o tráfico, você traz a droga para cá. E a venda também, você está sendo imputado em relação a isso. As mesmas foram gravadas, temos como prova todas as filmagens. O senhor comprando droga lá na FARC, trazendo para cá. Temos as próprias drogas que o senhor trouxe também, certo? Algumas já estão em nossas posses. Essa filmagem seria boa, está sendo... ver. Temos todos aqui. O senhor pode, se você tiver algum meio de comunicação, a gente pode estar enviando para o senhor todas as filmagens, tá certo? Sim, sim. O senhor tem direito a chamar um advogado, caso preferir, e você também tem a opção de não pedir um advogado, caso você ache necessário. É bom, né? É bom ter um advogado aí. Com certeza. Como a gente já pegou o seu celular, não sei se o pessoal pegou, mas vou pegar aqui agora, você tá com o celular, o pessoal... antes. Sim, tem celular aqui. Tá. Eu vou estar pegando o seu celular aqui. Correto. Todos os seus pertences aí, você tá com alguma coisa? O pessoal já fez a revista em você? Não tenho nada não, só o celular mesmo. Vou estar te revistando aqui. Caraca, mano, essas imagens vocês têm que ver também, né, mano? Eu quero ver também, eu não vi ainda não, mas provavelmente vocês viram aí já. Opa, desculpa, opa, desculpa. Calma. Opa, foi mal. Desculpa. Tem que botar isso escola, aí, tem que falar isso pro meu advogado. Aproveita. Desculpa aí, senhor. Falar pro meu advogado, ele foi agredido, é. Você vai querer advogado também? Ah, advogado é lógico, né? Então, senhor, vou estar te entregando aqui um celular da Polícia Federal. Correto. O mesmo só tem o contato de todos os advogados aí da cidade, tá certo? Sim, senhor. E só ligam para esses números que estão na agenda aqui, no caso, somente os advogados. Correto, senhor. Tá certo? Você sim. Não consegue incluir nenhum número, apenas ligar para os telefones que já aí estão. Sim, senhor. Ok? Fica à vontade aí, você pode estar chamando os advogados. Não tem como eu chamar advogado por aqui, vai ter que... Pronto, senhor. Utilizei aqui o celular, toma aí. Pegou, mano. Vamos ver se tem algum advogado, velho. Se não tiver advogado, eu tô ferrado, velho. Tem 70 cabeças, velho. Se não aparecer um advogado aqui, os caras vão fazer busca, velho. Nossa, ainda bem que eu limpei, velho. Tô tudo limpo. Quer dizer, tirando os pendrives as paradas. Tudo certo, irmão. Senhor, acho que advogado tá em falta aí. Cidadão, então vamos fazer o seguinte, enquanto o senhor vai esperando pra chamar o advogado aí, a gente vai
na casa do senhor, vai verificar tudo que o senhor tem lá de posse, tá certo? Vamos cumprir o mandato. Correto. Como o mandato não precisa de uma autorização de um advogado nem nada, já foi expedida pelo juiz. Deu tudo certo lá, não então a gente vai ter livre acesso de estar continuando com a nossa ação aí, tá certo? Aí. Correto, senhor. A gente vai fazer o nosso mandato certinho lá. E posteriormente a gente volta aqui pra DP, novamente, já com os lavrados dos autos aí. Cara, e você lá, continua tentando conversar com algum advogado aí, tá certo? Ok, senhor, tranquilo. Você vira de costas pra mim, vou estar algemando o senhor novamente. Eu quero ver esses caras entrarem na favela lá, mas vão tomar tanta bala e eu também vou tomar, você quer ver, velho? Senhor, só uma pergunta aí, senhor. Não é meio perigoso o senhor entrar na favela, não? A gente tá bem armado pra isso, pode ficar tranquilo. Mas eu não, senhor. Você vai estar tendo o nosso escolta, você não vai entrar sozinho lá não, pode ficar tranquilo. Correto, mas aqueles caras estão muito armados, senhor. Sim, a gente tá acompanhado do Exército Brasileiro aí também. Pode ter certeza que vai ter muita gente lá pra poder fazer a sua segurança e a nossa também. Correto, correto. Oi? Isso vai dar ruim, guys. Major, mas não é pra mim, eu não é, mano. Eu tô parado aqui, tio. Não sei o que você quer. Se é pra mim sair da sala ou não, ué. Falou nada? Pois não, senhor. É pra mim sair da sala? Só um minutinho. Vocês estão preparando tudo pra gente poder sair. Ah, correto. Vambora. Dois mil anos depois. Senhor Tanhão, pode me acompanhar aqui, por favor. Correto. Vambora, guys. Acho que vai começar aqui a parada, hein, mano. Nossa, as texturas estão tudo sumindo, velho. Não dá pra parar agora, guys. Vocês vão ter que ver assim, sem textura, ó, sem escada. Não tem como, não tem o que fazer, velho. É, guys, estamos sendo levados agora lá pra poder ir lá, os caras verificar minha casa. Mano, a voz do policial aqui tá muito parecida com aquele cara que fez o roubo do carro comigo, mano. Mas vamos ver. Talvez seja, mas talvez não seja, mas vamos lá. Mano, esse cara do nada. É, polícia, para os caras aí, mano. Deixa eu ir embora, tiozão. A porta do cara toda aberta. Abre e fecha ali, mano. Meu carro é blindado, guys. Eles botaram eu no carro blindado aqui que eu vou subir lá na favela, né, filho? Se der alguma merda, não acontece comigo. Mano, tá me dando raiva aquele carro com a porta abrindo e fechando, velho. Olha isso. Porra, a gente passar ali, que cortar aquele carro. Os caras tão demorando lá, hein. É, tem muita movimentação lá. Ah, sim. Como o senhor tinha explicado pra gente, tem realmente muitos indivíduos armados na favela. É, mas vocês deveriam saber já disso, né? Mano, esse cara tem a mesma voz daquele cara que roubou o carro comigo, mano. Tem certeza, velho. Essa voz aí não dá pra o cara enganar, não, velho. Se ele fez isso aí, tudo que ele fez escondidinho, se entregou pela voz, não sabe modificar a voz, tá aí, mano. Vai ser passado esse aí, mano. Eu não vou falar nada, tá ligado? Eu vou fingir que eu não sei quem é ele aqui. Mas depois esse cara vai tá ferrado, mano. Tá ferrado, fiote. Deixa tu. Vamos ver, acho que agora a gente tá saindo daqui do local, mano. Depois de 50 anos. Deu limpo lá? Tudo limpo, senhor. Ah, agora a gente tá indo pra lá, mano. De boa, irmão. Foi esse trouxa aqui que aguentou, tenho certeza, mano. O engraçado é que se for ele mesmo, foi ele que roubou o carro. Que vendeu o carro, nem foi eu, mano. O cara passando uma mil ali, sumindo ali da polícia, velho. Nem foi eu a parar do carro lá, hein, mano. Ele fez tudo, eu peguei a grana. Agora quem fez tudo foi ele, vamos ver aí. Eu quero só sentir, eu tô achando que é ele sim, mano. Porque eu mandei mensagem pra ele, falei onde que eu tava. Na hora que eu falei, chegou as duas carros da PF, mano. E o cara não chegou, não mandou mais mensagem, não ouvi, né. Porque a polícia também me tirou depois. Mas não ouvi mensagem do cara no celular. Mas tá bom, tá de boa. Chegando aí, vambora. Os caras da FF tá limpo aqui em cima, teve levado os moleques tudo, velho. Pode subir. Aí agora tem gente tá subindo na favelinha aqui, de boa. Tranquilamente. Caralho, cadê os caras, mano? Será que eles deitaram tudo ou os caras fugiram, mano? Ó, os caras já tá ali na minha casa já. Os caras ali só observando. Certeza que os caras tão de longe só vendo isso aqui, mano. Abre a porta aqui pro senhor. Pode me indicar onde é a residência do senhor? O senhor já sabe, o senhor já investigaram aqui do lado. Metendo louco aí, igual um idiota, porra. Falou o número da minha casa, não sabe qual é a casa. Opa, senhor Tanhão, vamos entrar agora na sua casa, tá certo? A gente vai fazer a verificação do baú. Se você tiver de legal lá, a gente vai estar aprendendo aí, correto? Correto, correto. Onde é que é a sua casa, essa aqui? O senhor, na casa 3 aí. Exatamente. Dá de doido, pode entrar não, na porra. Casa aí? Tá, tem que tirar o gema aqui, senhor. Caralho, tirou pela frente, mas tá de boa. Ah, vamos verificar aí a casa, vai, tiozão. Verifica tudo aí.
sabia que isso uma hora ou outra ia acontecer. Onde é que fica aí o... Onde é que você guarda as coisas? Tem algum baú, alguma coisa aí? Baú não, senhor. Mas as minhas coisas eu boto na geladeira, boto no guarda-roupa, boto no armário. Tá certo. Vou botar a tchau gemando aqui novamente. Correto. Pode me acompanhar aqui em toda a revista, tá certo? Correto, senhor. Puta que pariu, mano. Mas eu acho que vou pegar pena, pouca pena, mas não sei o negócio do carro, velho. Se eu for pego por causa do carro, vai ser foda. Eu vou querer ver o vídeo, mano. Porque eu não roubei de carro nenhum, fi. Tá abrindo aqui, velho. Isso eu tenho certeza. Tudo. Senhor, pra eu poder entender um pouquinho, porque eu não vi o relatório lá. Eu tô sendo investigado por roubo de carro também, não entendi. Roubo de carro também, receptação de um carro roubado e vocês levaram o carro pra poder fazer desmanche lá. Mas modelo uma GTO. Mostra eu roubando o carro? Mostra você receptando o carro. Mas como assim receptando o carro? Receptação, você foi coadjuvante no roubo do carro. Você participou do roubo, né, levando o carro pra tá sendo desmanchado. Ah, correto. Entendeu? Essas coisas aí é de estranho, tem que ver o vídeo mesmo. Tem um baú aqui, né? Vou tá abrindo o baú aqui. Correto. Muito estranho, pegou só eu e não pegou outro cara que fez tudo, tá ligado? Eles não falaram nada do outro cara, mano. Isso já tá me deixando tudo, já é a certeza que o cara é policial, aquele cara que tava comigo, pegando os carros e tudo, mano. Comprou de mim. Isso é interessante, mano. Esse daí vai embora, mano. Esse aí... Tem certeza, velho. Vai ter que armar algum jeito pra pegar esse cara, velho. Cidadão, tem uma quantia de dinheiro aqui. 9 mil... Sim, senhor. 9.489 de dinheiro aqui. Correto. Esse dinheiro tem alguma procedência ilícita? Como assim, senhor? Você conseguiu esse dinheiro como? Ah, então, a pessoa me deu pra me guardar, senhor. Foi advindo de alguma ilicitude, vendendo droga? Não, senhor, o rapaz falou que não tinha casa, queria guardar, eu guardei aqui, senhor. A gente vai estar levando esse dinheiro, confiscando esse dinheiro aqui pra gente fazer uma pesquisa da número de série das notas, tá? Correto, senhor. Se tiver alguma coisa de legal nele, a gente vai estar prendendo. Se tiver alguma coisa, se for alguma coisa normal, a gente vai estar devolvendo pro senhor após a investigação, tá certo? Tudo certo, senhor. Tá verificando o restante das coisas aqui? Não sei, ele não achou o pendrive não. O pendrive tava lá, né, mãe? Nossa, acho que ele caiu lá atrás do armário, o pendrive. Ele não viu. Aí, vai verificando aí, mano. Um monte de roupa minha aí, de boa. Meu Deus, minha pizza tá estragada aqui, ó. Tá dando barata. Vai lá, tiozão. Vai verificando aí, mano. Vai verificando aí. Só aí, tio. Aí pra cima deve ter mais alguma coisa. Eu vou ficar na frente do guarda-roupa dessa parada aqui pra ele não mexer mais. Essa mochila aqui, você carrega alguma coisa? Ah, não, senhor, de vez em quando, sim, né? Comida, essas coisas. Essa caixa de som aqui, vou estar pegando ela aqui pra balançar, ver se tem alguma coisa dentro. Correto, senhor. Filha da mãe, vai achar. Certeza que ele tá metendo louco ali, ele vai achar essa porra. Nossa, ele não achou o pendrive, velho. Que delícia, mano. É, tiozão, vocês chegaram tarde, mano. Eu tinha 40 paradas aí que ia ser... Eu ia me ferrar, mano. Ainda bem que eu consegui vender. Tá verificando aqui se tem alguma coisa embaixo. Ainda bem que eu consegui vender, velho. Tem uma bola aqui, umas caixas de tênis. É, de vez em quando eu subo na laje ali e fico jogando. Só sai. Porra, meu. Não dá nem pra subir na laje, mano. Aparentemente não tem nada, né? Nossa, velho, eu acho que foi... Foi obra isso, hein, mano. Meu Deus, eu tava cheio de negócio aqui errado, velho. Tá verificando esse sofá aqui também? Brotaram do nada, tio. Brotaram, mano. Isso, vai verificando tudo aí, mano. Tá tranquilo. Cheio de barata, vai entrar no pé dele lá baratinho. Coloca no braço aqui, aparentemente acho que não tem nada, não. É, não, senhor. É mais eu fico sentado pra ver filme. Essa pizza aí tem uma semana. Isso aqui, cidadão, né? Você usa isso aqui, usa é usuário de droga. Não, não, isso aí é só pra inalar fumaça, entendeu? É, mas que fumaça que você coloca aqui pra usar? Apenas é soro. Soro, de vez em quando eu tô gripado, eu boto aí pra dar uma respirada melhor. Tá certo. Tô verificando aqui, né? Ah, tá certo. Ih, que caiu nessa, tiozão. Ah, sei lá, essa porra tá aí, já não tem como tirar daí, mano. Tive que inventar alguma merda, velho. Não sei nem pra que esse troço tá aqui, mano. Só essa pizza aí que eu nunca consigo jogar fora. Rapaz, o cara tá vistoriando tudo a casa aqui, velho. Vocês estão vendo aí, mano. Aí eu lavo roupa, senhor. Tô verificando aqui, ver se tem algum fundo falso, alguma coisa do tipo aqui, tá? Correto. A repente do cara tá massa, mano. Não tô cortando muito, não. Só a parte que fica silêncio, só.
Porra. Você quer só produto de limpeza mesmo? Você guarda alguma coisa nesse baú aqui em cima? Não, senhor. Só produto de limpeza mesmo, senhor. Caralho, mano. Que vistoriada completa esse cara tá dando, hein, mano. Tá olhando em tudo. Opa, na frente do senhor aí. Tá verificando aqui se tem alguma coisa aqui atrás do quadro. O que é e o que é? Clara e salgada. Licença aqui que eu vou subir aqui só pra ver se tem alguma coisa aqui na porta dela. Tem sabor de mar. Pode ser discreto, a inquilina da dor, morada predileta, na calada ela vem refém da vingança. Aquele quadro ali, cidadão, tem algum fundo falso nele? Qual, senhor? Ali é do... Esse quadro aqui. Não, não, senhor, esse não é quadro não, senhor, esse é pintura. É uma pintura? Sim, senhor. É tão boa que parece um quadro, hein? É, artista é bom. Toc, toc, toc. Toc, toc, toc. Ué, ué, tá batendo aqui na parede. É médico agora essa porra, velho? Tá roubando banco? Toc, toc. N.A. Toc, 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 vem. Toc, toc, toc. Ah, tomando cego, rapaz. Bora, tio. Vocês não vão achar porcaria nenhuma mais aqui, não, velho. Só isso aí mesmo que você pegou. Caralho, mano. Os caras não param de vistoriar, não, bicho. Meu Deus, velho. Já olharam tudo, mano. Tá ficando noite. Vocês vão tomar bala aqui, velho. Agora eles vão querer olhar minha moto. Minha moto não tem nada também. Sotão, você pode me acompanhar aqui? Sim, senhor. Vai tá... A parte de cima aqui a gente não tem acesso, né? A parte de cima não, senhor. Tá. Infelizmente o pedreiro é um animal, ele não sabe colocar, não. Uma escadinha boa, não. Tu tá desalgemando o senhor pra poder descer aqui? Correto. Pode descer lá. Caraca, mano, acho que nunca teve tanta polícia aqui na favela, mano. Puta que pariu, velho. Ô, caralho, ô, meu braço aí, porra. Por aqui, ó, Pef, desce por aqui, por baixo. Pode ir. Acompanhar aqui, vou colocar você novamente no carro. Ok, senhor. Mas esse cara aqui tá muito ferrado, mas eu não vou falar nada tá que eu conheço. Tá colocando o cinto no cinto que aqui, reconheci tá? A voz dele. Correto. Não caí da viatura aí, não aconteceu nenhum acidente aí. Ai, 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 mano. Esse daí... Fez tudo certinho, mano. Fez tudo certinho. Roubou... Ele que roubou o carro, nem foi eu, mas eu tô vendo que eu vou ser pego por causa disso. Tá de boa, tem gravação, ele falou. Eu vou checar, vocês já viram. Eu vou checar depois. Tem gravação... Qualquer coisa eu entro com o processo lá nele, tá ligado? Calma, calma. Tudo vai se resolver depois que eu ver esses vídeos, mano. A polícia aí, tudo passando, tudo indo embora. Também os caras foram embora, mano. Olha o tanto de carro de polícia, velho. 4 carros, cara, todos eles cheios, mano. Olha o cara burro da porra, velho. Que cara burro, mano. Cabaço, ninguém viu aquele cara ali, né? Vambora, vambora. Agora ele tá levando lá na minha moto lá. Que os caras. Em vez de me revistar minha moto, né? Acho que nem revistaram, agora vai lá pra revistar de novo. Caralho, mano, o mais interessante é que eu nunca entrei nesse servidor 11 da noite. Eu entro e sou preso, mano. É pra se ferrar, não é, mano? Uma parada que não dá pra entender, bicho. Tá certo, pode ser ganho aqui? Correto, senhor. Tá, guys, é o seguinte, já revistaram minha moto aqui e não tinha nada, tá ligado? Tava tendo problema de água, eu tive que entrar no seu cinto Discord. Aqui. Correto, senhor. Caso aconteça algum acidente, o senhor está precavido aí, tá certo? Correto. Eu tive que entrar no Discord lá pra terminar o RP, então meio que eu cortei algumas coisas aí. Eu não gosto de fazer RP com o Discord, não. E aí eu tive que sair do jogo e entrar de novo, minha voz não tava funcionando aqui no jogo, velho. Vambora, vamos continuar aqui no RP aqui. E já vistoriaram tudo, não viram nada na moto. Mano, roubaram minha moto dentro da garagem, velho. Tive que pagar 198 mil, ó. 198 mil foi embora. Não consigo usar aqui o F11 porque eu tô algemado. Mas aí ele tava na chat comigo, eu falei com ele, lógico, né? E aí ele falou que era pra me tirar print, que ele ia me devolver o dinheiro, porque não pode roubar na garagem, tá ligado? O cara me roubou na garagem, véio. Aí provavelmente eles vão ver logo quem fez isso aí pra banir o cara, eu acho. Mas eu vou me devolver meu dinheiro. Aí é foda, né? Roubar onde que não pode, isso é louco. Agora eu não sei o que eles vão fazer não, velho. Acho que a gente vai voltar ali e os caras vão me prender, mano, por alguma coisa. Porra, que a parada do roubo, mano. Tenho certeza que esse trouxa aqui que filmou tudo, velho. Caralho, os caras chegam quebrando tudo, velho. Cheio de carro de polícia, mano. Abri a porta aqui. Correto. Tá tirando o cinto aqui. Prontinho, pode me acompanhar aqui. Correto, senhor. Vambora, guys. Vamos novamente, do nada sumiu um carro ali, de boa, a gente passa e some as coisas. Vai ter que ser assim mesmo, mano. É medo. O carro ficou com medo quando eu passei perto, sumiu, velho. Não, negativo, permanece aí. Não, é positivo sim, mano.
Ah, como o senhor é grosso. O cara nem ouviu o que eu falei. Meteu um negativo na hora certinho, velho. Fiz nada. Sincronia. Vambora. Esse é o lema de todos. Pode entrar aqui novamente? Vambora, né, mano? Vamos ver o que vai dar isso aqui. Então, como você se manteve calma aí e ajudou no nosso trabalho aí, vou estar tirando a algema do senhor. Correto, senhor. Demonstrando a confiança aí, espero que o senhor não faça nada de errado aí, tá certo? Não, senhor. Na real, nunca fiz nada de errado, senhor. Não, na realidade você fez, né? A gente tá aqui por causa disso. É, então, essas filmagens eu não tive acesso ainda pra ver, mas... Tá certo, se você quiser eu posso te mandar aqui por e-mail e você tem acesso a toda a investigação feita com o senhor aí, tá certo? Correto, correto. Conseguiu entrar em contato com algum advogado ou podemos dar prosseguimento aqui na ação? É, eu tentei aquela hora, senhor, mas nenhum advogado apareceu. É que na cidade tá complicado de advogado. Sim, sim. É foda, eu vou estar labrando o auto do senhor aqui em relação às acusações e investigações feitas contra o senhor. Correto. Tá certo? E já te passo aqui como é que vai ser dada a sua prisão e o restante do que você precisa saber, tá certo? Sim, senhor. Vamos ver. O que vai estar nessa fichinha aí que eles botaram, mano? Senhor Tonho, eu vou estar levando o dinheiro que a gente pegou do senhor, vou estar passando pro Steve ali fazendo a perícia do mesmo, tá? Correto. Se for comprovado que não tem nenhum problema com o dinheiro, mesmo será entregue pro senhor após a sua prisão. Caso contrário, a gente vai estar retendo o dinheiro aí, né? E tomando as medidas cabíveis quanto ao relatado, tá certo? Correto. Sai daí não, a luz vai apagar. Que merda, mano. Que merda, cara. Ai, ai, ai. Vamos ver, mano. Tá aguardando aí, o agente já tá chegando aqui, o perito, pra fazer a perícia do dinheiro aí. Correto. Ah, ficar sem luz mesmo, essa merda. Tá passando pro senhor aqui o dinheiro do apreendido, tá certo? Eu peço que o senhor verifique a numeração das células, ver se tem no sistema alguma coisa contra esse dinheiro aí, pra gente tá verificando direito. Tá passando aqui na frente do Tonhão, pra ele que ele verifica também o valor que foi exposto na casa dele lá. Uhum, tô vendo. Um cara com a arma na mão, que não é necessidade, né? Tá dentro do presídio, acho que seria até proibido andar de arma aqui dentro, mas tá tranquilo. Total, uhum. Seu Tonhão, foi de 9.494 reais. Correto. Tive, peço que o senhor verifique lá direitinho, entre em contato comigo aqui, traga a relação aí do dinheiro, tá certo? Tá, ok. Só aguardar aqui, senhor Tonhão, enquanto eu vou fazendo as medidas cabíveis aqui contra o mandato que o senhor teve, tá certo? Correto. Caralho, já é 1h, mano. Comecei a fazer esse RP, acho que era 11h10, 11h20, mano. 1h já, hein. Vocês têm ideia, hein, mano. Deixa like aí, desgrama. Quero ver like, hein. Eu quero saber se eu vou ser enquadrado no negócio do roubo, mano. Que aí eu vou meter o louco aqui, tio. Não foi eu? Tem gravado, não vi que tem gravado eu pegando o carro. Não foi eu que peguei, mano. Então, pelo relatório que eu peguei aqui da criminalística que fez a perícia na nota, relatou-se que o dinheiro aí é proveniente de um assalto a caixa eletrônico e também teve um pouco do dinheiro aí que foi relatado, as cédulas que foram roubadas do Banco Central da cidade aí. Até teve algumas cédulas que os caras os meliantes tentaram tirar o sistema de segurança, né? Colocou produto químico nas cédulas para sair o sistema de segurança do caixa eletrônico, mas não teve êxito. Então, onde que o cara tirou essa, mano? Constatou isso. A metade do dinheiro, se não me engano, pouco mais de 4 mil reais é proveniente de caixa eletrônico. Caralho, ZNP. Então eu não sei qual é a proveniência. Estourado, né? Os americanos estão roubando caixa eletrônico. Melou a nota. Tá certo, seu Tonhão, qual foi a... Onde é que você conseguiu essas notas aí? Como eu falei pro senhor, não é minha não, senhor. Só guardei lá em casa. Quem é a pessoa que pediu pra guardar esse dinheiro pra você? Eu não tenho o nome dele, mas também não sei onde que ele mora. Eu acho que ele não tem casa. Senhor Tonhão, ó, a gente sabe que o senhor não é uma pessoa, assim, né, inteligente, né? Sabe que você não seria capaz de achar uma pessoa no meio da rua, a pessoa te dá um dinheiro e pedir pra você guardar ela sem você saber se ele foi adquirido de forma lista. É conhecido, mas não tem casa a pessoa. Se você me acompanha aqui, é, entendi. Mas qual que é o nome do cara, então? Quem é a pessoa? Como é que a gente chega até ele? O nome dele é Wesley, senhor. Wesley? Exatamente. Como é que ele é? Ele é alto, branco, mais ou menos 1,85m, tem uma moto preta. Qual modelo e marca? Acho que é XJ. O senhor conheceu ele aonde? Rapaz, aonde eu não sei não, hein. Aonde é certinho o local, ele? Não, mas... É, mas como é que você conheceu? Como é que foi você conheceu, você chegou até ele?
Não, conversando só, senhor. Conversando aonde? Ah, na garagem. Provavelmente na garagem. Você viu ele na provavelmente? Você não lembra de quando você conheceu ele? Não, senhor. Conheço muita gente aí, senhor. Não lembro quando eu conheci a pessoa. Né? Sim, mas uma pessoa que te dá dinheiro, você vai lembrar dela. Ah, não me deu dinheiro, senhor. O dinheiro não é meu. Ué, só guardei, senhor. Mas você te deu. Então pronto, eu conheci a pessoa e aí pediu pra guardar. Com dinheiro, e aí como é que ele vai conseguir te achar depois? Ah, mas a quantia é pouca, senhor. Essa quantia aí não é tão alta assim, não. R$9.494, você acha pouco? É, então, mas você tem que entender que nessa cidade aqui um carro é 900 mil, senhor. Então, 9 mil dá pra comprar 4 pão. Não deixa de ser dinheiro, né? Ninguém nasce no meio da rua assim vai pegar e falar assim, ó, guarda R$9.494 sem te conhecer, sem confiar em você. Então, já falei pro senhor que eu conheço a pessoa, mas ela não tem casa. Só tem essa moto e me passou dinheiro. Ele tinha algum veículo. Por que ele não guardou esse dinheiro no veículo dele, então? Pediu pra você guardar na sua casa. Não, eu já não sei. Ele tinha uma moto. Essa história tá meio mal contada aí, cidadão. Então, apenas ele só tinha uma moto, sócio. Pode falar, isso. Pela quantidade de provas que a gente tem contra o cidadão aí, o agente lá que fez o relatório, ele constatou que o mesmo aí é narcotraficante e tá com um esquema aí na cidade de venda de drogas, entendeu? Então possivelmente esse dinheiro aí é de ilicitude, né? No caso ele tava vendendo drogas. Ele não tá abrindo o jogo pra gente, porque eu acho que ele não quer ajudar a gente, né? Eu vou te dar uma oportunidade melhor pra você. Se você cooperar com a nossa investigação, cooperar com o nosso trabalho, eu posso tentar também te ajudar. Da forma que você não pegue um tempo muito, muito longo, né? Tudo que então, eu sei assim, já falei, senhor. Então eu vou ter que colocar aqui o que realmente está na nossa ata. Você vai pagar. Se você não me ajudar, eu não posso te ajudar. Você tá entendendo como é que funciona aqui, né? Exatamente, senhor. Então assim, se você puder me ajudar passando nomes de pessoas que... Já passei, você vendeu... Não, você não passou. Você falou do cara do dinheiro. Tu falou quem você vendeu droga, porque a gente sabe não que você tava... Não vendi pra ninguém, não, senhor. A gente tem tudo em investigação, Tonhão. Então, a gente sabe que você vendeu drogas pra pessoas, então. Que você buscou esses ilícitos na Colômbia com o pessoal da FARC. Você chegou a falar em alguns nomes pra gente na investigação. Teve vezes que você pegou um carro aqui, no caso uma Saveiro, cor marrom, pegou esse carro, foi até a FARC lá na Colômbia, né? Com o pessoal narcotraficante lá. Fez trouxe essas drogas, né, por receptação. Você comprou as drogas lá. O rapaz te deu dinheiro, você foi lá, comprou as drogas, voltou. Fez a entrega das drogas, né? Dos ilícitos. Então tudo isso a gente tem gravado, cara. Tudo a gente tem. Mas o senhor tem tudo gravado, tá perguntando ainda, senhor. Exatamente, né? Eu tô falando pra você tentar, senhor, abaixar um pouco do que você já vai receber. O senhor pode me auxiliar? Eu tenho gravado aqui o que você fez, mas as pessoas pra quem você vendeu, com quem você falou lá na compra, eu não tava com o senhor pra poder saber, né? Então é isso que eu tô querendo trazer. Se o senhor tem tudo gravado, você pode usar isso aí, senhor. Você pode me ajudar tentando me falar, me informando, né, as pessoas que você vendeu e a gente tentar levar essas pessoas junto com você, ou você vai pagar tudo sozinho. É uma escolha sua. O senhor pode usar o que tá na gravação, senhor. Tá certo, então. Que passar. Ele não quer ajudar a gente não, aqui, então, infelizmente. Mesmo se negou a tá auxiliando nas investigações. Vou estar tendo de lavar o alvo dele aqui, ele vai estar pagando sem nenhuma ajuda aí, no caso, questão de tempo aí. Ajuda? Você tá doido? Se eu abrir a boca aqui, eu tô fudido, filho. Tanto de gente que tá nisso aí, velho. Acho que eu nem seria preso se eu falasse o nome de todo mundo. Mas isso aí vai virar, mano. Acabou de confirmar pra mim quem é o dedo duro. Saveiro, quem era o dono da Saveiro? Alguém lembra aí? O dono da Saveiro é o mesmo cara que roubou o carro. Ele que me emprestou a Saveiro. Eles acabaram de falar pra mim que é o dedo duro. Opa, Steve, entra no radinho lá com a gente, fazendo um favor. 2000 anos depois. Porra, vai uma escolinha aí não, mano. Estudar é bom, fi. Porra, roubaram a prova, fizeram aí, velho. Pô, os caras estão há quase 10 minutos fazendo cálculo, mano. É impossível isso, velho. E aí, senhor, esse cálculo aí tá alto, hein. Pois é, tá muito alto aqui, é muito crime. Porra, mas... A gente tá vendo qual lei a gente pode usar aqui, qual artigo. Correto, correto. Essa sala aqui tá filmando, tá gravando, né? Essa sala aqui filma e grava ao mesmo tempo, né? Isso, isso. Correto. Aonde que tá a câmera, senhor? Lá na central, lá em cima. Não, mas tem que ter uma câmera aqui dentro. Aqui, ó. Ah, aqui, olha, né? Pra cima aqui, ó. Correto, correto. Deixa registrado aqui que estão me prendendo sem a presença de advogado e sem o juiz.
Quem tá dando a sentença aqui é o comandante aqui da operação. Só pra deixar registrado. Como isso aqui, assim? Senhor. Ah, só pra deixar registrado aqui, quando eu estiver lá dentro, lá eu vou chamar o advogado pra... Não, a gente vai poder usar. Você chamou um advogado, não foi não? Não, sim, deu. Chamei, mas então, lá dentro eu vou arrumar então, um. Já não é culpa tranquilo. Do senhor, não é minha culpa da gente, senhor. Não, tem quem tá julgando aqui é os senhores, não é um juiz. Como é? Na verdade, quem julga é um juiz. Você já foi julgado pelo juiz. Não, mas quem tá dando a sentença são os senhores. Não, a sentença eu só tô calculando a pena aqui. Tá bom. Já tá gravado aqui. Depois eu informo o advogado. A gente também tá gravando ali. A gente ali tá com o grupo gravando também. Sim. Não, só pode deixar registrado. Não, eu só quero que você entenda que a gente não tá colocando nada que não foi arbitrado pelo juiz. O juiz teve verificação de todas informações. Sim, pode. Eu só queria deixar registrado que o advogado ele vai atrás de tudo. Deixar bem registrado aí que ele vai atrás de cada um. Saber se foi tudo certinho mesmo. Agora eu vou ter que achar um advogado bom, mano, pra ver isso aí, filho. Ele vai, mano. Então, só pra deixar registrado aqui todos os crimes que foram amputados aí pro senhor, ok? Pra falar. Artigo 41, receptação. 3 meses de prisão com multa de R$2.000. Artigo 32, parágrafo 1, tentativa de furto. Tentativa de furto? Rapaz, você vê esses vídeos depois. Tentativa de furto, mano. O cara tem tudo registrado, quero ver tudo isso depois, mano. Artigo 51, dinheiro de ilícitos, 20 meses, com multa de R$180. Nossa, artigo 66, né? Tráfico de drogas, 15 meses. Então sim, agora a gente vai passar pro segundo procedimento, que é a fiança, tá ok? Correto. Você vai querer, tem interesse em pagar alguma fiança? Qual o valor da fiança, senhor? É o meu agente ali tá calculando, ok? Correto. Só pra deixar registrado aqui, a gente não tem culpa de não ter advogado, tá? A gente entregou o celular pro senhor, pro senhor ligar pro advogado. O juiz já tinha emitido o mandado de busca e apreensão. Nossa, tá tranquilo. Isso aí, o advogado vai falar se tá certo ou errado, tá tranquilo. Então, isso aí, como o senhor não tem advogado no presente momento... Eu posso ter um outro depois, hein? Conto tudo o que aconteceu, vai ficar tranquilo. Cara, acho que vou me enrolar aqui, né, filho? Marcar com o velho, irmão. Você está ferrado, eu vou arrumar um advogado aqui, moleque. Me falaram que tem um advogado bom. Cara, acho que eu vou pegar um gancho aqui, mano. Depende do valor da fiança, mano. Se a fiança for um valor top, paga a fiança, velho. Então, se eu perder 3 meses, eu tenho que pagar R$1.000. Que é a receptação. Correto. Que aí eles vão então, somar. Sim. Pra ficar mais limpo. Pode falar, senhor. Vai querer pagar? Mas aí o senhor falou só um, é isso mesmo? R$1.000? Então, é só um só, minha fiança, velho. O resto de todos os crimes do senhor não tem fiança. De acordo com o código penal. Correto, isso aí que você falou é R$1.000. Receptação, o senhor perde 3 meses de pena. Correto, vou pagar a fiança. Vai pagar? Só vou precisar do passaporte do senhor aqui pra fazer o boleto aqui, tá, da fiança. Correto. Você pode me informar seu passaporte? Aí, ó, 24. Chegou assim, senhor. Pra pagar tem que ser no banco, né, senhor? Não, aqui é direto no sistema, entendeu? Eu falo com ele lá o número do seu passaporte, ele faz lá pelo sistema mesmo. Ah, sim, correto. Só pra deixar registrado aqui que todas as gravações estão sob registro federal, tá? Então só pode ser acessado por agentes federais. Sim, senhor. Vou me apresentar aqui pro senhor e pra câmera, que eu sou o delegado do Nascimento. Qualquer advogado pega essa gravação, irmão. Quero saber de quem é comandante, não. Caralho, eu quero ver uns caras tão indecisos na minha vida, mano. Porra, eu tô nessa sala aqui, deve ter uns 20 minutos já, mano. Os caras falaram por uns 3 minutos. Por isso que eu odeio o Discord, mano. Os caras ficam falando no Discord, é foda, mano. Aí o outro fica aqui parado igual um idiota, não sabe o que é que tá acontecendo. Aí eu tenho que cortar o vídeo. Sotel, você pode me seguir aqui, fazendo um favor? Sim, senhor. Bora, vambora, mano. Rapaz, pelo tanto que eles falaram ali, é um tempinho, mano. Bom que lá dá pra trabalhar lá dentro da cadeia, dá pra diminuir o tempo, tá ligado? Vocês vão ver isso. Ô, seu Tonho, por gentileza, seu Tonho, cheguei aqui. Quero que o senhor fique de costas pra aquela maquinazinha aqui, ó, por gentileza. Eu chamei um médico, ele vai fazer um exame de corpo de delito do senhor. Eu quero que tudo que isso tenha de metal, microfone, tudo que o senhor tiver aí, celular, brinco, o senhor coloque em cima daquela bancada ali, por gentileza. Os senhores já tiraram tudo de mim, senhor. Tem nada aqui. Nadinha, tem certeza? Nada. Ok, eu só peço que o senhor aguarde pra um SAMU constatar que o senhor não foi agredido durante o tempo que o senhor ficou sob custódia federal, tá ok? Esse é procedimento padrão, eu espero que o senhor aguarde. Correto, senhor. Tudo bem, senhor. Pode virar de frente agora, por gentileza. Entre aspas, né? Mas tá tranquilo. O senhor foi agredido, senhor? É, eu lembro de ter tomado um chute.
Ah, então ali foi o espasmo, entendeu? É, o problema na mente do agente lá. Foi, não foi por querer não, peço desculpa pro senhor. Foi por querer não, mas advogado não vai saber disso não, filho. Ali foi uma agressão, irmão. Meteu-lhe um chutão em mim, vai falar que é espasmo. Eu posso aceitar ou não, irmão. Ele já não é comigo. Vai ter espasmo na cadeia. Quer dizer, eu já tô indo pra lá. Só pra ficar registrado mesmo. Desculpa, é, mano. Isso, senhor, naquela hora ali eu escorreguei, viu? Desculpa aí, não foi com intenção de agredir o senhor, não, tá certo? Sim, senhor. Sim, senhor, vai nessa aí, tiozão. Vai nessa aí, que vocês vão fudido, mano. Vou botar como agressão. Olha o que tem problema de luz nesse lugar aqui, velho. Agora tá de dia, agora tá noite. Seu Tanhão, você pode me acompanhar aqui enquanto a gente aguarda o Samu chegar? Correto. A gente vai pra uma sala mais apropriada ali, que tem um equipamento melhor. Porra, que enrolação do caralho, mano. Isso já é quase 2 da manhã, velho. Ah, tá bom, é RP, né, mano. Tem que atumarar, né, mano. Não tem negócio de hora, não. Mas eles demoraram para um caralho que demoraram, mano. É que vocês estão vendo tudo cortadinho aí. Mas já tem mais de 2 horas esse RP. Ah, esse, ó. É um duende, mano. O rapaz foi preso aí em busca de pensão. Esse, o mesmo precisa de verificação aí, ver se tem algum machucado, alguma coisa. Fazer o corpo direito do mesmo aí pra gente ter isso, certeza que o mesmo não foi agredido, tá certo? Isso, posso estar usando o equipamento desse onde aqui? Sim, sim, fica à vontade. Acho que, aqui não tem que ser privado não, tipo eu e o médico aqui dentro? Se você precisar que seja privado, sem nenhum problema. Eu acho que eu fico tranquilo aqui, moço. Talvez deixe um policial só, vocês que sabem. Vou somente eu então acompanhar, como eu tô com a câmera aqui. Vou pedir pros Steves aqui, eu vou ficar no cantinho aqui sem atrapalhar vocês. Ô, moço, acho que eu vou pedir pro senhor deitar de novo na maca, né? O senhor parece que tá meio desconfortável. Ah, mano, meu Deus, você... Isso, certinho. Um doente é foda, mano. Dá licencinha aqui. O senhor pode me informar o nome do senhor? Tonho da Silva. Qual a sua idade, moço? 32. Ah, entendo sua idade, né? Complicado. Não. Um momento. É a sua idade, não, né, não? É a sua. Porra. Ah, seu Tonho. Vou precisar que o senhor abra a boca pra mim, né? Tá coletando, senhor. O que que é? Vou precisar que o senhor abra a boca um pouquinho, vou estar coletando um pouco. Um pouco de quê? Um pouco da sua saliva, né? Fazer um exame de DNA, né? No senhor. Tá, porra. Pode DNA, a gente fazer um mapeamento genético rápido. Ah, sim, entendi, correto. Isso, certinho. Porra, exame de DNA, mano. Os caras fazem aqui, né? Corpo delito, nossa, porra. Carai, sim, sim, tá sim, moço. O caralho, senhor pode falar quando... É encostar em alguma parte do ETA? Sim, senhor. Foda é tentar ver essa merda. O senhor tá passando a mão em mim aí, mano? Isso. Onde? Dá quando eu toco aqui na sua perna? Dói um pouco aí. O senhor aparentemente tem um pouco de inovação meio enrolada, né? Como é que é o negócio? O senhor anda fazendo exercício. Só pra ver esse cara, velho. Um pouco, senhor. E parece que o senhor inovação é meio enrolada ali. Por favor, tá alongando a perna do senhor. Falou, mas deve ser. Um momento. Ai. Doeu, moço? É, que tomei uma bicuda sem querer. Opa, senhor polícia. Como eu posso estar chamando o senhor? Pode me chamar de policial federal, sem nenhum problema, não. Isso. Então, moço. A perna dele ali parece que ele tenha tomado alguns golpes mesmo, né? Na verdade, ele tem bastante hematoma. Na verdade, a gente explicou pro mesmo ali que... Que eu escorreguei sem querer bater a perna na perna dele lá, mas entendo. Não foi nada grave, não. Ah, não, hematoma ali na parte do quadríceps, né? A maioria aí, dos jogos. Deixa no registro. Né? Tá certo. Deixa no registro vontade, que ele bateu. Com licença, seu Tonhão. O que era? E porra, de espasmo, eu quero que se foca desse, mano. De espasmo. Bateu. Tá a falar. O senhor bateu o seu peito recentemente? Não que eu lembro, senhor. Ah, ele tem um pouquinho de. O senhor tem um pequeno desvio aqui, moço. Parece uma costela quebrada, não sei. Às vezes pode tá ser. Tá doendo? Como é que tá quebrada? Você acha que quebrar tá doendo. Às vezes a genética é um pouco diferente, né? Não, tá senhor. Certo aí, né? Então pode levantar que a gente já vai estar levando então o seu. Ele tá liberado, pra, né? Presídio. Agradeço aí, Samu. Muito obrigado pelo trabalho. Olha, eu que agradeço. Boa tarde, putinho. Pra que você se foda, tiozão. Quero mais é sair desse lugar logo. Tonhão, só vou pedir que o senhor espere um pouquinho aqui. Pra poder levar pra prisão, a gente tem que estar algemando o senhor aí, tá? Correto. Carai, guys. Ai, carai. Porra, o cara não aperta a mão e quebra o meu braço, mano. Guys, se esse vídeo não chegar pelo menos a 6 mil likes, mano, vocês vão ver, mano. Tá 2 horas da manhã, tem 3 horas que eu tô gravando esse vídeo, velho. Lógico que vocês estão vendo muito editado, né, mano? Porra, velho. Dá like nisso aí, mano. Mas isso aí vai ficar assim, não, vocês podem ter certeza.
cagueta já tá identificado. Nossa, já. Eles deram mole, entregaram o cara. Tinha dúvida. Na hora que ele meteu a Saveiro, já deu 100% de certeza. Aquela Saveiro foi aquele trouxa mesmo que me deu. Caiu de cara, idiota. Mas é que você toma na... Toma traumatismo, seu ferro. Senhor Antônio, eu vou estar tá olhando pra trás aqui pra poder colocar o cinto do senhor, tá? Correto. Coloquei o cinto aqui no senhor, tá tudo certo aqui. Nossa, tem uma geral ali sendo preso, hein, velho. Geral tá sendo preso ali, mano. Olha um monte de gente tá dentro daquele ônibus ali, eu tô vendo. Vambora, vambora, mano. Acho que o próximo vídeo vai ser RP dentro do presídio, mano. Só lá dentro, velho. Vou tentar, porque eu tenho que fazer em sequência então aqui, né? Hoje é 2 da manhã, mano. Vamos lá, vou tentar. Não vou garantir, não. É bem provável que eu faça uns cortezinhos aqui, porque tá osso, mano. Tá carregando algumas coisinhas, mano. Rapaz, olha o tanto de policial levando todo mundo, mano. É ônibus, é moto. Ah, caralho. Eu vou tramar lá dentro da cadeia os negócios, tudo que eu vou ter que fazer, mano. Mas vou me vingar. Por que eu tô no carro blindado e eu não tô no ônibus, mano? O que tem diferença de mim daqueles caras ali? Vai pro mesmo lugar, pô. Tá indo aí, ó. Carreata aí de presos. Ah, caralho, mano. É foda, mano. Acontece, tiozão. Fiz as paradas erradas, eu só tenho que ver as provas. Vocês provavelmente já viram, eu não vi. Ou não, vocês não viram merda nenhuma. Vocês vão ver no finalzinho também, igual eu. Vai pra cá do caramba. Estamos chegando aqui na delegacia, mesmo. Chegando aqui, vamos ver no que vai dar, mano. Eu não entendi qual a quantidade de pena, acho que é mais de 60, velho. Caralho, mais de 60 meses, mano. É que aqui é meses, tá, guys? Não é anos, cara. Porque se fosse anos, tá ligado? Teria que sair dali com a aparência de velho, véio. E, tá ligado? Não faz sentido aqui no jogo, né? Mas eles botam meses. Chegamos. Cheio de cara ali também, ó. Já tô imaginando algumas coisas pra esses caras aí, mano. Porra, tá brincando de abrir e fechar a porta, mano? Tá tirando o cinto do senhor aqui? Pode me acompanhar aqui. Tá eu aqui novamente. Pela quinta vez já? Será que eu tô nesse lugar aqui, mano? Quarta. Opa, quarta ou quinta? Da fila também, ô policial. Porra de fila. Fica de frente aqui pra mim, fazendo um favor. Aqui. Tá pegando sua identidade aqui novamente. Caralho, tá indo embora mais 3 ali também lá. Nossa senhora, velho. Vou tá colocando. Pode virar pra frente ali, cidadão. Vou tá colocando você aqui, abrindo a porta, você vai tá entrando no presídio ali, tá certo? Correto, senhor. Vambora, guys. Vamos novamente pra nossa casa aqui, né? Essa aqui é mais casa nossa do que a dos outros. É, mano, fomos presos. E tem um cara aqui dentro já, hein, velho. Tem uns caras trampando ali pra reduzir a pena já também, ó. Né, então é o seguinte, eu vou terminar com o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. No próximo vídeo a gente vai fazer um RPzinho aqui massa aqui dentro, hein, mano. Já tem ideia aqui mais ou menos que eu vou fazer, hein? Então valeu, falou e até o próximo vídeo, velho. Ah, é, calma aí, deixa eu ver quanto tempo que eu vou ficar, mano. Calma aí que vocês vão ver, né.
Não faz sentido acabar agora, calma. Deixa um tempinho aqui. É que demora um tempo pra pena bater ali, velho. Tá, 43 meses, mano. Pegamos 43 meses, demorou? Então deixa aquele like, compartilha. Valeu, falou. E até o próximo vídeo, mano. Isso aqui vai ficar muito doido, hein? Aí, ó. Aí, ah, é, mano. Hoje é... Nossa, amanhã é Natal. Ó, Natal, vídeo especial. Ué, cadê minha pena? Eles vão botar de novo, deve ter dado alguma merda. Então, valeu, falou. E fui, mano. É, eu falei lá com o maluco. Ele tá chegando aí. Ele vai passar a chave. Você pode escolher 3 carros, mano. Tem um jeepinho lá. Não sei se você já viu na cidade. Não. Tem um Jeep. É um Jeep. Eu mostro pro você, mano. Eu mostro pro você. Só que eu tenho que esperar ele vir, que ele tá com um carro meu, mano. Ah, sim. Porque ele trouxe o carregamento pra mim, entendeu? Aí. Mas ele já tá vindo pra cá? Sim, eu tô esperando ele entrar na cidade aí. Você vai ficar na cidade muito tempo ou você já vai viajar? Não, eu tava querendo ir já lá fazer a parada, velho. Ó, o que eu aconselho o senhor a fazer é. Se eu puder ir lá, velho, ver quanto tá o bagulho do passaporte lá. Colombiano. Mas aí que tá, mano. Como é que eu vou pagar? Não tem de pagar esse passaporte. Não, mano. Ó, você vai lá, fica sabendo quanto é. Daí você me mandou a mensagem, entendeu? Você não precisa entrar lá, entendeu? Pode crer. Porque, cara, eu tenho medo deles pegar você e confiscar os bagulhos lá, entendeu, mano? Mas aí se eu perguntar lá e falar o valor, o que que vai acontecer? Você vai querer pagar? Não, você me manda uma mensagem, daí eu cubro, entendeu, pra você? Ah, aí você vai cobrir, fala, é tanto. Aí tipo assim, ah, é, sei lá, é 30. Aí na primeira viagem que eu fizer, você me paga só 5, tá ligado? É isso? Isso. Aí cobre o valor? Isso, entendeu? Eu cubro, entendeu? Pode ser sim, então. Pode ser? Fazer o seguinte, deixa eu ir lá, então, ver essa parada aí. Você me manda mensagem aí, mano. Aí eu te... Não fica boa, sabendo, de boa. Né? Beleza? Vou aproveitar que eu tô com a Pop ali agora. Demorou, te beleza, dou uma mensagem de celular aí. Já volto. Ô, te apresentar, aquele ali é o Zezinho lá, ele é meu sócio. E aí? Ah, pode crer, mano. Caralho. A parada aí foi tranquila, mano. Se vocês quiserem mais depois aí... Não, o fluxo vai ser este. A gente já contratou os pivetes aí pra poder passar a parada. Aí tu vai trazer e vai botar os moleques pra vender, filho. Aí a firma vai ficando forte, tá ligado? Pode crer, mano. Eu tô precisando de grana mesmo. Não, é todo mundo, aí... né, filho? Exatamente. Tem que comprar a casinha ainda que eu não comprei, mano. Pois é, pô. Esse carro aí eu já peguei, fui nessa ambição, tá ligado? Traseirazinha grande, dá pra colocar as paradas. Gostei demais desse carro aí, mano. Caralho, mano. Eu nunca fiz tanta coisa assim, mano. Rapaz, foi uns 2 dias pra fazer isso aí, sim, mano. Sim, mano. Porque ali, aquele som ali, ele é um esconderijo perfeito pro bagulho. Sim, mano. Então tinha que botar as paradas ali dentro, certinho. Demora. Ah, mas você fez o trâmite lá ou não? Ainda não, pô. Por isso que eu tinha que... Que eu te dei um toque no celular. Entendi. Você quer ir pro hospital, mano? Calma aí. Deixa eu botar capacete. Então, tava pensando o seguinte. Eu não sei se vai dar certo porque eu tenho uma moto. Eu posso clonar com a moto? Cara, eu acho que você só pode clonar carro que não é teu, entendeu? Não, eu pego minha moto, clona a placa e depois eu clono aquele carro ali. Ah. Eu acho que vai dar certo. Vamos lá pegar a moto lá. Você quer ir pra garagem ou pro hospital? É, exatamente, a garagem. Beleza, vamos lá. Depois que eu fizer essa parada, eu vou pro hospital. Tem na sua moto aí, ó. Botou aí, mano? No banco aí, dá uma olhadinha. Só um segundo aqui, vou mandar mensagem pro meu parceiro. De boa. Pronto, deixa eu dar uma olhadinha aqui. Dá uma olhada aí. Aí sim, hein, mano. Tá com as 10 aí, mano. Mano, se você ficar comprando por 8 mil, eu pago 10, mano. Paga 10? Aí eu não sei se o lucro vai compensar pra você, entendeu? Não, tem um lucro aí, né, pô? Tem um lucrozinho de 2 aí, né? É, 2 é um lucrozinho. Ah, não sei se o senhor vai querer vender, né? Porque vender é embaçado. Não, eu só vou pegar lá e aí eu vendo pros caras aí, tio. Aí, se você quiser, mano, já toda vez que eu pegar, eu guardo ali. E aí eu te vendo tudo depois, velho. Ah, então formou então, mano. Demorou? Pode ser assim, então. De boa. Vou colocar tudo naquele carrinho lá que você andou naquela vez lá. E vou encher ele de novo. Demorou. Demorou, mano? De boa, velho. Qualquer coisa eu vou pegar mais lá e depois dou um toque aí no celular. Só tô na cidade até de noite, mano. Até anoitecer aí. De boa.